Olá, começa agora Conversas na Crise, Depois do Futuro, uma iniciativa do Instituto de Estudos Avançados da Unicamp e do UOL, hoje conversando com o arquiteto e urbanista Paulo Mendes da Rocha. Participam da conversa Júlio Morena, jornalista especializado em assuntos urbanos, Livi Brandão, editora do UOL Entretenimento, e Carlos Vogt, presidente do Conselho Científico e Cultural do Instituto de Estudos Avançados da Unicamp. O Carlos Vogt faz agora a apresentação de Paulo Mendes da Rocha. Bem, um abraço a Paulo, bem-vindo. Nascido em Vitória, no Espírito Santo, em 1928, o arquiteto e urbanista Paulo Mendes da Rocha se formou em 1954 na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Mackenzie, em São Paulo. Em 1961, tornou-se professor da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, a USP, FAU, e integra o grupo de arquitetos que ficaram conhecidos como Escola Paulista da Arquitetura Brasileira, que tem entre suas características o emprego do concreto armado e a ênfase em elementos estruturais de grande porte. É responsável por inúmeras obras amplamente conhecidas, entre elas o ginásio do Clube Atlético Paulistano, o Edifício Guaimbê, a Casa do Butantã, o Museu Brasileiro da Escultura e da Ecologia, o SESC da 24 de Maio, as reformas da Praça Patriarca e da Pinacoteca, todos localizados no município de São Paulo, o Museu e Teatro Cais das Artes em Vitória, no Espírito Santo, e o Estádio Serra Dourada, em Goiânia. Considerado um dos maiores nomes da arquitetura brasileira contemporânea, Paulo Mendes da Rocha é vencedor de vários prêmios, entre eles o Prêmio Mies van der Rohe de Arquitetura Latino-Americana, em 2000, pela reforma da Pinacoteca, do Prêmio Pritzker, o mais importante da arquitetura mundial, e do Leão de Ouro da Bienal de Veneza, isso em 2016, o segundo, o primeiro em 2006, e o de Veneza pelo conjunto da obra. Ainda em 2016, o Prêmio Imperial, do Japão, e em 2017, a Medalha de Ouro Real do Royal Institute of British Architects. Paulo Mendes da Rocha, professor da USP, da FAU, foi cassado em 1969 pela ditadura militar, retornou em 1980 com outros professores, entre eles Vila Nova Artigas, e prestou o seu concurso de titular na FAU em 1998, data em que, completando 70 anos, se aposentou compulsoriamente. Muito bem, Paulo Mendes da Rocha, bem-vindo ao Conversas da Crise, Depois do Futuro. Grande abraço, muito obrigado. Você é muito gentil comigo. Paulo, primeira pergunta. Você imagina que essa pandemia vai mexer com o sentido da cidade? Quer dizer, vai modificar a cidade? Bem, para te falar a verdade, esse assunto especificamente, na sua essência, eu acho que é uma questão para cientistas especializados, médicos, não é uma questão necessariamente para arquitetos. Entretanto, se você considerar a convocação que tudo isso está fazendo
para a nossa consciência sobre a nossa dimensão na natureza, como nós somos submetidos à natureza, nos faz, mais uma vez, ressuscitar, digamos assim, convocar, reconvocar a nossa condição humana, a consciência sobre a nossa condição humana no universo. Quem somos nós? E no momento assim de urgência, como essa questão sugere, a ideia de que estamos convocando quem? Os vivos ao mesmo tempo. Isso é muito interessante considerar, porque a vida, se você pensar bem, é muito curta, a do indivíduo. A nossa vida é muito curta, a perspectiva são 80, 90 anos. Entretanto, a história do homem no universo, pelo que sabemos, é muito, muito, muito mais antiga do que isso. Ou seja, é mais ou menos dramático, no sentido teatral mesmo da palavra, a nossa presença de indivíduos, a nossa contribuição e um de nós nessa história de milhões de anos, milhões de anos, milhões de anos. Se você imaginar que pouco a pouco fomos aprendendo, aprendendo não é bem a palavra, inventando a forma de dizer a linguagem, etc., etc., como uma expressão da consciência de que juntos tínhamos que nos proteger, porque não éramos indivíduos isolados, não era possível. E essa seria, digamos assim, a origem da cidade contemporânea. Ou seja, arquitetos somos todos nós. Ninguém é arquiteto porque tem diploma de universidade, etc. Isso é maneira. Da política estabelecida para exercer objetivamente na prática uma profissão. Porém, como forma de conhecimento, todos nós nascemos arquitetos. Temos consciência que deixando aqui aquela pedra enquanto passamos, uma coisa está construída para avisar o outro. Essa é a minha ideia de tudo isso. Muito bem. Passando a palavra para Livy Brandão, eu lembro que quem está nos acompanhando aí pelo UOL, pelo YouTube, pelo Facebook, pode fazer sua pergunta que será encaminhada aqui para nós e eu passo para o Paulo Mendes da Rocha. Por favor, Livy, sua pergunta. Obrigada, Paulo. Boa tarde, Paulo. Boa tarde para quem está em casa assistindo. Boa tarde. Paulo, em seus mais de 60 anos de carreira, o senhor sempre refletiu sobre o papel da arquitetura. E agora vemos mais do que nunca, ou deveríamos ver, né, as pessoas mais voltadas para dentro de suas casas, para o individual. Como o senhor acha que isso vai impactar na arquitetura nos próximos anos? Você sabe que eu não tinha pensado nisso. É muito, muito agradável, muito simpático, muito interessante a sua provocação. Porque a sua pergunta é nitidamente como se alguma coisa tivesse se modificado hoje em relação ao espaço íntimo, aquilo que é casa. Mas eu tenho que te confessar uma coisa. Confessar no sentido da palavra, assim, como uma ideia já de um tanto penitente, porque eu fiz uma casa ou outra, todo mundo sabe, está publicado, mas a minha ideia de casa não é essa tão assim de a minha casa, aquela casa. O que eu gosto de imaginar é que nós estamos muito bem na cidade, ainda que desamparados, eventualmente, de uma casa particular minha. Para te falar a verdade, querida Lipe, eu tenho inveja, uma certa inveja, não sei como dizer, a palavra inveja talvez não seja bem, mas eu tenho um certo angústia, ou desejo, em relação ao que se chama o habitante da rua, aquele que não tem casa. Eu gosto tanto da cidade
que se fosse sozinho, porque claro que eu tenho outros compromissos que impedem, eu preferia não ter casa e poder morar na rua. Eu tenho um amigo, tive, que já morreu ele, de certo, Milan, o meu querido Fernando Milan. Ele era tão inteligente, era um homem vivido, bebia, gostava de conversar, etc. Uma figura. E ele fez uma experiência com ele mesmo, quando ele já tinha uns 60 anos, não sei. E éramos muito amigos, eu soube disso na hora. Ele largou, saiu de casa e foi viver na rua para experimentar por alguns dias, acho que ficou mais de 8, 10 dias, entre aqueles camaradas que moram embaixo do viaduto, etc, etc. Sem dizer quem era, não estava se exibindo nada. Viveu entre eles, comeu aquela porcaria que eles comiam, etc, etc. E eu disse uma besteira, hein? Porque ninguém come porcaria. Tudo que nós comemos é uma comida maravilhosa, porque é aquilo que nos. Enfim, só para você ter uma ideia, como é atraente a hipótese da cidade como a casa do homem. Tudo que nós fizemos, os homens, os indivíduos, na história, foi sempre tentar e experimentar, não tentar, porque realizamos sem dúvida, mas experimentar de vários modos a cidade, cujo objetivo fundamental, sabe, na minha opinião, qual é? Que possamos conversar. Porque os homens isolados, como estavam nas épocas primitivas, o que faltava a eles era olhar um na cara do outro para saber quem somos nós. A cidade é o lugar da conversa. A cidade é uma maravilha. Infelizmente não, mas uma circunstância é a casa de cada um, etc. Porém, ninguém vive na sua casa, nós vivemos na cidade. Breno, Júlio. olá, boa tarde, Paulo, novamente, boa tarde a todos. Paulo, uma das questões que se coloca aí sobre o ponto de vista de, enfim, quem está mais próximo da arquitetura e urbanismo é a questão da densidade das cidades. É questionado muito a densidade das periferias pobres, enfim, que a gente sabe das condições das habitações pequenas, insalubres, fora as favelas e cortiços. Ao mesmo tempo, a gente vê nas áreas centrais o incentivo para o adensamento, a cidade compacta, para aproveitar melhor a infraestrutura dessas regiões. São dois contrastes, tal. Qual é a cidade que virá agora, Paulo? É a cidade densa? Como é que vai ser isso? Bem, como você, eu também digo que não sei como será. Entretanto, convém, diante das suas palavras, uma consideração para não parecer, nas minhas palavras anteriores, um idealismo um pouco ingênuo, um pouco inconsequente. Ingênuo, sem dúvida, pode ser, porque eu sou ingênuo, mas inconsequente. Eu não gostaria de ser inconsequente. Não convém falar, refletir de modo inconsequente. Portanto, é preciso considerar o seguinte, que eu, entretanto, não tinha dito, que tudo isso seria que eu falei, a cidade ideal. E a ideia do lucro, a ideia de vender, fazer a cidade para que ela seja um negócio, isso é um desastre total. A cidade de São Paulo, por exemplo, para você ter uma ideia, né, da minha imaginação, é um desastre completo. Se você imaginar, por exemplo, uma virtude fantástica da natureza,
a maravilha do recurso das águas, enquanto fenômeno. Eu estou falando de natureza, então fenomenologia mesmo, um conjunto de fenômenos. O que as águas permitem de flutuação, navegação, que o mundo inteiro explorou, inclusive, não se trata de uma visão idealista já para nós. Entretanto, faltou um breve parênteses para lembrar: nós somos um país colonizado, que se diz que descoberto, imagina você, há 500 anos, e eu estou falando de algumas coisas que já passam 400 milhões de anos, 200 milhões, 100 milhões de anos, etc., da nossa existência humana. Portanto, é muito recente esse episódio da descoberta da América, que é uma questão de ocupação predatória do território. Pois bem, com essa herança maldita, a cidade é um desastre. Nós nunca navegamos os nossos rios, destruímos todos, que já não é uma questão, inclusive, de inteligência inventada aqui. Os rios da Europa, o que seria da Europa sem o Ruhr, sem o Danúbio? E são coisas já conhecidas da engenharia, etc., etc., que nós jogamos fora. Destruímos os nossos rios, transformamos em esgoto. Para você não pensar que eu estou falando só de coisas assim, do ponto de vista ideal, de um intelectual que está refletindo, eu vou te falar como se eu não fosse arquiteto, coisa nenhuma. Experiência individual. Eu tenho várias medalhas esportivas de ouro. De ganhei campeonato de remo no Rio Tietê. Ou seja, transformar esse rio em esgoto foi na minha cara, eu assisti. Não são reflexões assim teóricas, imaginadas. Aquele rio em que eu remei e ganhei prêmios transformou-se em esgoto na minha cara, para não falar no Rio Pinheiros, entretanto. Por que destacar o Rio Pinheiros? Se você imaginar que eu pudesse embarcar na Ponte das Bandeiras, aqui no Tietê, na área central da cidade, numa embarcação em que eu podia navegar um tempo lendo, inclusive, apostilas, jornais, e aportar, desembarcar na universidade, isso nunca foi feito. Então, a nossa cidade é um desastre programado, ou seja, podemos estabelecer sobre essa questão uma razão política de combate e luta. Podemos combater para que isso não se repita com tanto desastre como foi repetido, nesses últimos anos, inclusive. Não é uma questão histórica. Eu me referi à descoberta da América e tal para dizer que tudo isso começou, é claro, com uma política predatória, que já é a política colonialista. Entretanto, nós, inteligentes, fundamos a Universidade de São Paulo, repetir, programar, permitir, alimentarmos essa sopa desastrada, não tem sentido. Portanto, a arquitetura, na minha opinião, é muito interessante, vocês estão me entrevistando como um arquiteto, para considerar, principalmente na Universidade de São Paulo, onde a Faculdade de Arquitetura se organiza centrada na Politécnica e na Faculdade de Filosofia, ou seja, técnica e razão para técnica. Faculdade de Filosofia como razão teórica de crítica e Politécnica como técnica capaz de realizar aquilo que você estava fazendo. É muito importante considerar a opinião dos arquitetos paulistas, como eu, formado aí, então, mesmo que tardiamente. Porque aqui se falou que eu sou professor, não sei o quê, da Universidade de São Paulo, estudei, e entretanto, meu diploma é do Mackenzie. Acontece que eu sou professor, fui professor na universidade, sou professor aposentado,
emérito, inclusive, na Universidade de São Paulo, por convite do Vila Nova Artigas para ser seu assistente. Isso é um pequeno parênteses para explicar tudo isso. Pois bem, o que eu queria dizer, como uma espécie de conclusão de tudo isso, é que nós somos, enquanto homens, indivíduos, habitantes desse planeta, necessariamente arquitetos. Arquitetura é para nós, né? Por isso que eu mencionei a FAO, tudo isso, é que lá é dito, é uma forma peculiar de conhecimento, uma forma que diz que nós todos nascemos arquitetos. E lá se diz, eu gosto muito disso, por isso vou dizer para vocês nesse momento, agora, como ressalvo, que é impossível ensinar arquitetura, mas é não só possível, como objetivo da escola, educar um arquiteto. Carlos Vogt. Quem? Muito bem. Paulo, prazer, então, novamente, tê-lo aqui, nesse encontro. Eu queria perguntar a você, a partir de manifestações suas, dizendo que era contrário e foi contrário, e acho que continua, a construção de Brasília e que, se pudesse, teria evitado a sua construção. Esta posição, Paulo, tem a ver com razões de arquitetura, com razões urbanísticas, com razões sociais, com razões políticas, enfim, com o conjunto disso tudo, com razões culturais. Gostaria que você nos falasse um pouco exatamente dessa sua visão de Brasília e dessa sua posição. Eu agradeço, inclusive, a sua abertura, a sua pergunta, que toda pergunta é uma abertura. Porque não se trata simplesmente de ser contra ou a favor. É uma questão mais complexa. Como já se disse, para justificar, inclusive, que é uma história muito antiga, a ocupação do território, etc. Porém, é uma visão colonialista de ocupação do território, fundando lá a sede do governo. O rei fica lá, tudo em volta é meu. Do ponto de vista da mentalidade, digamos, chamada moderna, já o mundo que nós estamos vivendo, depois de Einstein, etc., etc., nada disso tinha muito mais sentido. A fundação das capitais tinha tido outra origem histórica justificável. Mesmo o Brasil já teve sua capital na Bahia, etc., em São Salvador, mudou para o Rio de Janeiro, constituiu-se. Isso tem uma força que não, política que não tem nada que ver agora com a questão da engenharia e da geografia da ocupação do território. A ocupação do território já não se faz no século XX, fundando capitais. Isso é uma posição, é uma política colonialista. Foi muito caro e muito glorioso, digamos assim, constituir a capital do Brasil no Rio de Janeiro, cidade maravilhosa. O mundo inteiro conhecia isso. É preciso não esquecer que, antes de qualquer discussão sobre detalhes, aonde vai ficar a capital, a ideia de tirar a capital do Rio de Janeiro é destruir uma cidade maravilhosa, como é tido e conhecida. A ideia de conquistar,
de configurar a consciência do povo brasileiro sobre o vigor do seu espaço ocupado, o Brasil, não está onde está a capital mais, está em navegar o. E se você navegar os rios, os portos fluviais, se, do ponto de vista histórico, do que você já tem, inclusive como experiência, os rios todos europeus são densamente navegados, sistemas incríveis, Volga Don, Rouge, etc., etc. É, não é nenhuma experiência nova, é constituir a cidade contemporânea de formas que aquilo tudo já está aí por. Novas cidades, ocupação do território, é navegar os rios. Principalmente se você considerar, no nosso caso, que para navegar os rios, os portos fluviais têm que ser interligados com as ferrovias, para trazer aquela mercadoria do interland todo, que os portos fluviais permitem realizar como produtos agroindustriais, etc. Ligar com os portos atlânticos, marítimos. Portanto, a interligação ferroviária e hidroviária é fundamental como estruturação de um espaço que não tem nada que ver com mudança de capital. Isso é anacrônico já naquele ano, naquela época. Uma coisa idiota, na minha opinião. Idiota não como desaforo, palavra grosseira, no sentido da palavra idiotia. Por quê? O que é mais interessante é que a alternativa é maravilhosa, na minha opinião. Navegar os rios, interligá-los com a navegação, com o transporte ferroviário. Evitar, inclusive, essa ênfase estúpida na navega, na, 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 no, na, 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 na rodovia com caminhões, automóveis, queima de petróleo, etc., etc. Mas, principalmente, se você considerar que a ideia de navegação fluvial e mesmo de ferrovias interligadas pressupõe um território que não está configurado nem considerado naquilo que a política colonialista configurou como nossos países. Se você imaginar uma ferrovia transoceânica que ligue o Atlântico com o Pacífico, atravessa o Brasil, porém tem que passar pela Bolívia, eventualmente pelo Peru, pelo Chile, sem dúvida. Isso não pode ser feito invadindo os outros países. Teria que ser feito com projetos solidários. O que significa realizar essa outra perspectiva de ocupação consciente do território? Era uma forma de construir a paz na América Latina, porque associava os países uns com os outros para fazerem projetos solidários. Tudo isso leva a uma magnitude da questão onde a ideia idiota de botar fraca e catola para inaugurar Brasília parece, vou repetir a palavra, absolutamente idiota, no sentido de uma idiotia, coisa do passado. Nós perdemos uma oportunidade de exibir o que sabíamos, de exibir o que já sabíamos. Portanto, não é simplesmente um erro, é uma destruição de um saber que já sabíamos. Eu já sabia, por exemplo, e não sabia porque nasci sabendo, porque estudei numa universidade, numa escola. É um desastre completo. A destruição do Rio de Janeiro, por outro lado, até hoje você está vendo, é horrível. Portanto, perdemos uma oportunidade
extraordinária de não fazer qualquer coisa que não deixa de ser politiquice. Até que certo ponto, podíamos dizer, muito mineira, hein? Pergunta do Paulo Mendes. Luciano Guimarães, presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CAUBR, lembra que, já em 2016, nas eleições municipais, numa carta aberta dirigida aos candidatos, o CAU e o IAB afirmavam que as cidades estavam pedindo socorro. Diziam que o Brasil tinha competência técnica para tratar dos problemas urbanos e que não faltava nem planos nem leis. Que era imperativo implementar esses planos e que isso demanda decisão política para colocar em prática uma reforma urbana baseada na função social da cidade, que está inscrita na Constituição de 88 e regulamentada pelo Estatuto da Cidade. O Luciano Guimarães, presidente do Conselho de Arquitetura, pergunta: o evento da pandemia do Covid-19 é a condição que faltava para que essa decisão seja tomada? Para que, afinal, tenhamos uma reforma urbana? Eu prefiro dizer que nenhum desastre é a condição para a reforma urbana. A reforma urbana, que eu estou de pleno acordo, porque ela é um desastre, a cidade como está, como eu já disse, os rios, etc. É uma questão da inteligência e não de uma emergência virulenta. Não há de ser um vírus que vai despertar a inteligência, digamos como paulistas, por exemplo, da nossa Universidade de São Paulo. Imagina você, uma reflexão tranquila, consciente, sábia e sem força política, porque a política foi feita sempre para nos oprimir e destruir. Livi, pergunta. Vamos lá, Paulo, queria primeiro te agradecer aí pelo carinho com o meu Rio de Janeiro. É muito triste ver o que tem acontecido cada vez mais com a cidade. Mas voltando ao assunto da pandemia, ao me preparar para esse debate hoje, eu me deparei com uma entrevista sua para o site A Vida no Centro, em que o senhor dizia que gosta da vida urbana, que acha que a ideia de medo é uma estupidez, e recomenda, venham para o centro. E eu acho curioso que agora, nesse momento de pandemia, isolamento social, da necessidade de estarmos afastados fisicamente, tudo isso virou do avesso, né? Como o senhor analisa essa sua fala à luz do coronavírus, à luz do que a gente está vivendo? Muito obrigado por ouvir você. Inclusive, queria dizer que eu estou aqui exibindo meu cálicezinho, porque você estava bebendo qualquer coisa logo que apareceu. E queria dizer para todo mundo... É água, mas aqui não é. É uma coisa que eu gosto muito, que é o Calvador. É uma bebida Calvador. E eu tenho no escritório, mas não vivo bebendo isso. Só faltava essa. Estou fazendo em homenagem a vocês. Esse golezinho de brinde. Centro. Hein? Centro. Esqueci o cantor. Tem mais o centro da cidade. Hã? Centro. Centro. Você disse, centro. Paulo, eu relembro aqui, você disse que em uma entrevista que recomendava que as pessoas viessem... Mas desculpe, Lívia. Hein? Quer que eu repita? Centro. Posso repetir? Repite. Como você? Vocês A sua ideia de centro? Quero. Você desculpe? Quero. Imagina. Eu fiz aquela brincadeira, me atrapalhei completamente. Tudo Mas bem. Por carinho com você. Só para beber junto com você. Fico lisonjeada. Muito obrigada, Paulo. É que eu li, eu estava me preparando para esse debate, e eu li uma entrevista sua em que o senhor dizia que gostava da vida urbana, que achava que a ideia de medo era uma estupidez e recomendava que as pessoas viessem para o centro, né? Eu falo viessem porque eu também moro no centro de São Paulo. E eu acho curioso que agora, nesse momento de pandemia, tudo isso virou do avesso, né?
Então, queria entender como o senhor analisa essa sua fala, né? Essa convocatória para as pessoas viverem no centro, que o medo era uma estupidez, como o senhor exaltava a vida urbana, como o senhor analisa esse seu posicionamento agora à luz do coronavírus, nesses tempos de isolamento social? Bem, eu não sei bem, acho a sua pergunta maravilhosa, o seu discurso sobre a questão do medo. Isso é muito importante. A ideia de medo. O que eu acho é que o homem, o que ele mais teria medo é de si mesmo. É impossível ter medo do outro. O outro é o apoio da minha vida. Portanto, essa ideia do medo da cidade é uma ideia, inclusive, reacionária, cultivada de modo, na minha opinião, um tanto quanto totalitária, fascista, nazista, de que se você tem medo, sozinho não vai resolver. Então precisa de mim para te proteger. Eis o desastre configurado enquanto figura política. Eu vou te proteger. Não, senhor. Você deve ter precaução, atenção. Atenção não é medo. Preocupação não é medo. Eu, particularmente, para entrar nessa conversa de um modo muito agradável, que eu acho, é você, de fato, ser você, não ficar falando como intelectual, teórico. Eu tive vários filhos. Olha, é impossível você imaginar um indivíduo masculino, eu estou falando com vocês todos, e as mulheres, vejam vocês, queridas, o que que vocês acham disso? Porque é diferente lá e cá. Lá quer dizer masculino e feminino. Um filho. Eis que diz assim. Bem, primeiro a mulher está grávida. Fruto do seu amor, tudo isso, o seu namoro. Olha quantas memórias. E você vai ter medo do quê? Como medo? A vida toda. Aí, eu me lembro, a primeira vez, depois da segunda, eu tive vários, muitos filhos, etc. Muitos não, mas alguns. Eis que me mostra o meu filho, mas eu sei que a mãe, ele já estava há 9 meses. Isso mais uma vez me põe na frente da mulher, do feminino e masculino, como medo. A vida é feita de um estímulo externo. Extremo, delicioso, maravilhoso, que envolve isso que o. Por que não dizer? O idiota chama de medo. Um homem que se preza, uma mulher. Imagina uma mulher com medo. Não pode ficar grávida. Imagina. 9 meses, aquilo que, se transformando num outro, etc., etc., que ela vai amamentar. Como medo? Nós nascemos para viver, não para ter medo. Nem coragem. Certos adjetivos são meio idiotas. Nós nascemos para continuar. Pergunta do Sérgio Augusto Malta Decur, que pergunta o seguinte: como é que você, Paulo, imagina o futuro das casas de repouso, das casas para idosos, locais que nessa pandemia são marcados pela contaminação, pelo risco de contaminação? Você acha que isso, essa solução para moradia dos velhos, tem que mudar? Bom, tudo aquilo que nós conversamos até agora, parece que a nossa vida é feita de projetos. Projeto quer dizer, diante dos fatos, como você imaginaria o dia de amanhã? Uma projeção. De fato,
o vigor das transformações da sociedade que vivemos, etc., nós, vai fazer aparecer muita imprevisibilidade. Aliás, se chama imprevisibilidade da vida, a graça do dia a dia, enfrentar a imprevisibilidade da vida. E essa história de família, não família, aqueles que ficam desamparados como velhos sozinhos, etc., mais uma vez faz parecer muito interessante a ideia de cidade. Porque, não sei por quê, aliás, sem querer fazer jogo de palavras, sei muito bem por quê, porque eu também estou muito velho já, ou velho um tanto quanto, suficiente para pensar nisso como questão, pode ser muito agradável você viver... Sabe o que eu, às vezes, já sonhei em sentar num banco embaixo de uma mangueira, que eu adoro as mangueiras, fumar, quem sabe, um cigarrinho, sem ter nada que fazer, e, de repente, essa é uma imaginação, é uma figura que eu já imaginei, hein? E, de repente, como que se dissesse, alguém me perguntasse, mas o que, que você está fazendo aqui? Que horas são? Você não vai trabalhar, etc.? Eu dizia, não, isso aqui é um asilo de velhos. Porque viver num grupo de velhos, juntos, para conversar, trocar ideias, sem ninguém que te aborreça com projetos novos, até porque já fiz muitos, etc., etc. Isso não quer dizer que, enquanto vivo, uma ideia, quem sabe qual, pudesse te estimular de dizer, espera aí, agora então eu vou dizer. Porém, no dia a dia, sentar no banco embaixo de uma mangueira e fumar um cigarrinho pode ser uma imagem... Aliás, estou confessando, é uma imagem que eu já tive muitas vezes. Quem me dera. Não só aborrecer os outros, como não dá mais trabalho a ninguém, até porque divido, de fato... Não divido, desculpa. De fato, a vida é muito curta. 90 anos para o gênero humano, que tem milhões, milhões e milhões de anos de experiência e de existência. Milhares, milhares, meu Deus. Milhares, é muito impressionante a sua existência individual. Nada melhor do que qualquer coisa, como instituição, inclusive fruto político da vida urbana e da cidade, que garantisse que você pode, tranquilamente, fique tranquilo, senta aí, que me dera embaixo de uma mangueira, fuma seu cigarrinho em paz, espera que a morte venha, sem dúvida nenhuma, como diria um otimista como eu, felizmente. Júlio Moreno. O Paulo, é uma coisa bem direta. Vamos ter um novo normal ou, passada a pandemia, voltaremos ao que se convenciona chamar de normal? Esse novo normal da pandemia... Muito bem. Você sabe, essas perguntas são surpreendentes. Eu estou improvisando, não quero fazer disso nenhuma teoria, como se eu fosse um sábio. Porém, é melhor dizer que não sabemos, vamos ver depois. Como sempre, nós inventamos a nossa própria vida. Foi assim na história sempre. Epidemia, inclusive, não é novidade. O homem tem uma larga experiência sobre tudo isso. Quantas? Para não mencionar de novo, todo mundo já falou, é peste essa, é o que é. Horríveis, inclusive, sem nenhum recurso em torno, peste bubônica, imagina você, idade média. Coisa. Nada disso é novidade. Nós somos, assim, uma coisa, inclusive, que é virtuosa dessa nova epidemia. É, mais uma vez, levantar a nossa imaginação sobre a nossa condição na natureza. Isso é a natureza,
Abelhas são abelhas, gafanhotos são gafanhotos, micróbios são micróbios, etc, etc, etc. Pior do que todos eles, pode ser, quem sabe, alguém que diga: vamos mudar a capital. Carlos Vogt. Não, por favor. Não estou ouvindo. Espera aí, só um minutinho. Carlos, seu áudio está fechado. Aí, pronto. Agora. Queria mais um pouco. Paulo. Então, por ocasião da entrega do prêmio Pritzker, em Istambul, em 2006, uma das coisas destacadas nessa entrega, nessa atribuição, foi a sua arquitetura e a poética do espaço que ela realiza e o profundo engajamento social que ela realiza também. A sua obra, de um modo geral, talvez aí na tradição, não é, do brutalismo europeu, com concreto aparente, com elementos estruturais de grande porte, traz elementos que colocam uma questão para reflexão muito importante. Como é que se concilia esses elementos, essas estruturas, com esse vigor poético e com esta intenção realizada, não é, do compromisso e da responsabilidade social? Brutalismo. Bem, não sou muito favorável a teorias que acompanham os críticos de arte, etc, etc. Classificam brutalismo, etc, construtivismo. Eu acho que a arquitetura sempre foi brutalista, concretista, estruturalista, socialista, não sei mais o que dizer. São adjetivações que fazem com que o trabalho humano, para se estabelecer no planeta, possa ser descrito. Tudo isso é muito desejável, é muito aceitável, etc, etc. Mas não é a questão. A questão é que a natureza em si, o planeta como ele é, de origem, não é propício à vida humana. Isso é uma visão meia tola, a natureza. A natureza é um inferno. Vulcão, terremoto, inundações, ventanias, etc, etc, etc. Só nos destrói. Condição humana. A condição humana. Eu acho que parou, né? A condição humana. Imagina que nós estamos aqui para transformar o planeta em habitável. Porque, naturalmente, ele não é. O nosso planeta não é habitável naturalmente. Ao contrário, é tudo. Inundação, isso e aquilo, etc, etc. Nós, quer dizer, os homens, os vivos, e particularmente cada vez mais os vivos ao mesmo tempo, desenvolvemos, inclusive a possibilidade de falarmos, de nos comunicarmos, etc, etc, e transformar a natureza
inabitável porque por si não é. É isso que é a razão fundamental de tudo isso. Se você imaginar os habitantes das cavernas, por exemplo, que lá pelas tantas um pequeno grupo descobriu que ia se abrigando lá dentro. Mas o que aconteceu com aquelas cavernas? Hoje são os museus mais importantes do mundo. Lascaux, essas cavernas com as pinturas que estão lá dentro, não é? Que o senhor Picasso sabe muito bem disso. Veja, Altamira. Altamira, Altamira. Lascaux, Altamira. Quer dizer, nós somos o quê? Nós somos extraordinários. Nós somos a razão da nossa existência. Nós existimos porque somos capazes de enfrentar tudo isso. E fazendo sempre, ou seja, a nossa existência é dinâmica, andante, e não pode ser descrita como uma coisa passada, como quem pergunta, pobre coitado como eu, porque tenho tanto não sei quantos anos, o que que o senhor sabe? Eu sei muito pouco. É vocês que têm que saber para nós podermos continuar. Pergunta de Maria Fernanda Fracassi Pietrobelli, Paulo Mendes. A Maria Fernanda quer saber se é possível ensinar arquitetura, já que a gente está vivendo num tempo em que as aulas estão encerradas e as universidades só trabalham via internet. É possível ensinar arquitetura pela internet? Bem, para ensinar arquitetura, você não precisa construir nenhuma escola, nenhum edifício, nenhuma torre, isso e aquilo. Nós somos arquitetos por condição humana. Nós nascemos arquitetos. Arquitetura é uma forma peculiar de conhecimento, na minha opinião, onde o peculiar quer dizer peculiar ao gênero humano. Nós nascemos arquitetos. Outra coisa é a sociedade, então, que organiza para exercer a profissão, diplomas, isso e aquilo, formação. Porém, o homem, por si mesmo, enquanto condição humana de ser, de existir, é um arquiteto. Essa é a minha opinião. Ela pergunta se pode ensinar. Portanto, eu já tinha dito, se não me engano, que é uma questão de reflexão da nossa Faculdade de Arquitetura, que é muito forte, muito interessante aqui de São Paulo, dentro da Universidade de São Paulo, que associa de uma forma muito íntegra, técnica com a politécnica e filosofia, raciocínio e crítica. Com a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, que é sempre uma discussão que vai andando sem fim e sem limite. Ou seja, eu acho que já disse, vou repetir, é impossível ensinar arquitetura, mas pode-se educar um arquiteto. Muito bem. Pergunta do Sérgio Magalhães, presidente do Congresso Internacional de Arquitetos, que deveria acontecer esse ano, ficou para o ano que vem, no Rio de Janeiro. Sérgio pergunta: você que sempre lutou por uma sociedade mais solidária, que esperança você tem para a cidade do século XXI? Você acha que ela pode ser melhor do que a cidade do século XX? Bem, antes de mais nada, um grande prazer de ver a sua cara aqui na televisão, querido amigo. Estava com saudade de você, Paulo Marcum. A cidade do século XXI será melhor? Olha, a minha ideia de cidade não é que ela seja melhor ou pior. Que ela seja a cidade contemporânea. É claro que já fizemos várias críticas ao que aconteceu em São Paulo, o maltrato dos rios, para dizer, assim não. Transformando o rio em esgoto, não. Porém,
A cidade, a ideia, é que seja cada vez mais a casa do homem. Só pode ser cada vez melhor. Livre, sua pergunta. Nós estamos em julho de 2020, né, quando o Museu da Língua Portuguesa, projetado pelo senhor, já deveria ter sido reaberto. A previsão era no mês passado. Como é ver tantos espaços públicos, verdadeiros monumentos que o senhor projetou, como o SESC 24 de Maio, fechados por causa da pandemia? Já que estão fechados. Não, não, aí você vai me dar o direito de responder a você de uma forma um pouco assim, aparentemente simplista, mas que isso é passageiro, como todas as epidemias foram. A ideia de epidemia pela história, que aprendemos na história, se repete sempre, ela passa. Descobrimos novos recursos para enfrentar, etc., etc. Surpresas da mesma natureza que aí sempre esteve. Que é uma questão interessante de considerar. Essa epidemia, de novidade, não tem nada. Não existe micróbio, não existe, como chama isso? Vírus. No, que seja novidade, sempre existiram. Portanto, é um pequeno episódio que vai passar como episódio da nossa vida, como sempre foi. O que eu queria dizer não tem nada muito que ver com o futuro, mas com o passado. É a mesma coisa, você não sabia? É isso aí. Vocês não lembram, por exemplo, do HIV? Uma coisa, inclusive, que cruzava outros aspectos da nossa vida, muito mais amplos do que uma simples epidemia de um vírus, relações humanas, etc., etc. O que nós fizemos com tudo isso? Liberamos, em alguns países, inclusive muito retrógrados, a liberdade de existência, de decisão, inclusive sobre a nossa sexualidade. Portanto, toda novidade é estímulo para o avanço da nossa existência no planeta, que é uma experiência que não é nada pré-configurado. É um projeto em andamento. Júlio Moreno. Paulo, eu sei que você gosta de ir muitas vezes do seu escritório para sua casa a pé. E se fala muito agora de que uma das soluções para as cidades é a pedestrianização, o uso da bicicleta. Você acha que isso vem realmente para ficar ou é um modismo só? Não. Obrigado. Sua pergunta é muito divertida, porque, claro, que se você tem que trabalhar não sei aonde, e dorme, mora, não sei aonde, a 200, a 100 quilômetros, a 50 quilômetros, 30 quilômetros, é impossível você ir a pé. Essa história de que eu vou a pé é porque eu moro perto do meu escritório. E quer ver uma coisa? Bom, você vai me desculpar, não estou querendo fazer piadinha fácil, mas que é muito divertido. O outro diz assim, aliás, o outro é você, no caso, você que disse, né? Vai a pé. Ué, mas nós somos bípedes? O que é mais engraçado do que um bípede dizer assim, quer ver o que eu sou capaz? E sair desequilíbrio para frente, pá, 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 e anda a pé. Não é interessante? É uma espécie de confirmação de uma passagem histórica, sem dúvida, agora histórica, por causa da ciência, etc., da nossa existência no universo, em que nos tornamos bípedes. Homo erectus e andantes. Portanto, andar a pé não tem nada que ver com marca de sapato. É um prazer enorme da movimentação do corpo.
Eu gosto muito de andar a pé. De andar a pé, não. Eu não tinha outro jeito de andar. Ó, aí diz assim, você está andando a pé, você queria que eu andasse como? A mão? Não é? Muito agradável. Para não falar de uma visão um tanto quanto erótica da sensação epidérmica. Uma coisa é andar numa areia quente de Copacabana. Outra coisa é o que eu faço ultimamente, pobre de mim. Aliás, não consigo fazer a pé, descalço. Andar descalço na areia. Isso é uma imagem da infância que jamais pode. Por exemplo, porque não era só na areia. Nós lavávamos o pé, quando eu era menino, para dormir. Para não entrar na cama com o pé sujo. Andávamos o dia inteiro descalço. Isso quer dizer que no tacto do pé, eu estou falando de sensualidade, hein? No tacto do pé você tinha pedra quente, granito da pedreira, piso da calçada, grama de casa, fresco, úmido embaixo da mangueira. Pé era o que hoje são as mãos mais conhecidas. Você não sabe o gozo do pé. Carlos Vogt. Vogt, seu som. Paulo, então, eu gostaria que você falasse um pouquinho, para curiosidade minha e certamente do pessoal que está acompanhando as nossas conversas aqui, a respeito de uma afirmação sua que é intrigante, inteligente, como se esperava, que diz que a primeira e primordial arquitetura é geografia. O que que significa isso, Paulo? Geografia. Como quem diz o outro, você me pegou numa arapuca. Eu só entrei por ser aquele passarinho. Eu disse isso, é verdade. Geografia. Mas como eu já falei, sem nenhuma preocupação de ser muito coerente, que quem me dera até ter sido um pouco incoerente, que faz o outro pensar mais do que se você for só coerente, né? Mas essa ideia de que a natureza por si mesma, não é habitável, é o que nos faz arquitetos. Nós temos que transformar a natureza para torná-la habitável. Geografia. Fica claro que a chamada geografia, porque geo é a terra. Todo mundo sabe isso, mas às vezes não raciocina com muita clareza. E grafia é a escritura da terra. Aquilo foi feito muito aos poucos, com as navegações, com a descoberta do mundo. Não se conhecia o mundo, não se tinha ideia do que era o planeta que nós estamos habitando. Aquilo foi descoberto pouco a pouco e desenhado é a geografia. Portanto, geografia e literatura, na minha opinião, é a mesma coisa. E quando você diz coisas que eu já disse aqui nessa entrevista, felizmente, para ficar assim um pouco mais coerente do que pode ser a construção da paz da América Latina, você fazer um projeto que necessariamente tem que ser solidário entre vários países para ligar o Atlântico com o Pacífico, com uma ferrovia, por exemplo, envolve uma geografia redesenhada no detalhe, inclusive que diz que nenhuma ferrovia pode desenvolver rampas de 20%, etc, etc, etc.
Então, você tem que reconfigurar e conhecer muito bem cada falésia, cada reencontro da natureza, cada cota, cada ligação de dois oceanos, etc., etc., etc. Como pode ser a ocupação inteligente, como eu gostaria, da América Latina, por exemplo, cujo passado colonial necessariamente é desastrado, como toda política colonial. Portanto, geografia é uma espécie de poesia. Ou você descreve o que o homem está pensando, ou você descreve aonde ele está pisando. Paulo, quando a gente conversou por telefone antes dessa entrevista, você me disse uma coisa que me marcou muito, quer dizer que você não está ligando muito para essa questão do coronavírus e que você não está muito preocupado com isso. Eu pergunto, isso tem a ver com a idade ou com essa sua visão de mundo que olha a humanidade no longo prazo? Quer dizer, você não está preocupado com o coronavírus, é da sua idade ou é uma questão mais geral? Bem, Paulo, mais uma vez, antes de mais nada, eu tive muito prazer de ver a sua cara agora nessa última imagem. Um grande abraço de amigo. Agora, eu não estou preocupado com o coronavírus, para te falar a verdade. E também não tenho nenhum escrúpulo de dizer, alguém dizer assim: ah, seu cretino, você não está preocupado porque já está morrendo. Mas suponha uma brincadeira. Brincadeira que o homem já fez muitas vezes, chamada fábula. Uma coisa fabulosa. Que ele, o vírus, olhasse na minha cara e dissesse assim: ué, você não está com medo? Eu podia dizer qualquer coisa assim: não é que eu não estou com medo porque eu já estou velho. Eu não estou com medo porque eu sou um vivente desse planeta e não tenho medo de nada que seja daqui. Não tem sentido você ter medo da própria natureza. E podia, inclusive, suponha uma conversa muito interessante, não essa que estamos tendo aqui, eu e vocês, eu e o vírus, um deles, em pezinho aqui na minha frente, falando comigo: ah, você não tem medo, etc., etc., só porque você já é velho, não sei. Estamos brincando, não é? Vamos topar essa brincadeira. Eu diria para o vírus: eu não tenho nenhum medo de você. Se você quiser, vamos beber qualquer coisa juntos. O que é que você gosta de beber? Enfim, eu tenho a impressão que eu acabava atrapalhando a vida do vírus. E é o que vai acontecer. Nós vamos superar tudo isso de uma forma muito inteligente. E mais uma vez na vida do homem, de uma forma um tanto quanto, digamos, eroticamente lúdica. Muito bem. Não sei Paulo por que me Mendes, ocorreu. nós ficamos por aqui. Eu queria agradecer muito a sua entrevista, a nossa conversa, revê-lo mesmo à distância. Agradecer ao Júlio Moreno, a Livi Brandão, ao Carlos Vogt. E convidar vocês para acompanhar mais um Conversas na Crise na próxima quarta-feira, às 4 da tarde. Obrigado, Paulo. Tchau para você. Obrigado, um afetuosíssimo, apertadíssimo abraço a todos vocês, queridos amigos. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, Livi. Tchau, Júlio. Tchau, gente. Obrigado. Paulo. Tchau, Bacu. Tchau. Valeu.